aí, pessoal, o resultado do nosso trabalho de hoje. A gente fez esse vasinho. Vou estar posicionando isso aqui para vocês verem melhor. E esse aqui, pessoal, aqui, ó, esse aqui eu envernizei ele e ia ter um furo no meio, porque esse aqui não vai ser um vasinho. Vou estar mostrando para vocês aí daqui a pouco o que vai ser feito com ele. Por isso que eu passei verniz nele no fundo, os outros só passei por fora e na borda. É, como eu disse, esse aqui eu passei o verniz nele todo e ele tem um furo, tá vendo? Passante no fundo dele. Ele vai ser usado como um enfeite, ó. Com essa velinha aqui artificial. Então olha, o furo aqui ficou bem justinho. Ó. Ela vai ser colocada, né? Quando tiver escuro, um local escuro, fica bem bonitinho. E aqui o furinho é para quando for tirar ela para desligar, é só você pegar um palito e empurrar ela. Então tá aí o nosso projeto finalizado, pessoal. Esse é o nosso vídeo de hoje. Esse tronquinho aqui foi feito com a mesma madeira que foi feito o banquinho. Vou estar deixando o card do vídeo do banquinho aqui em cima aqui. Então a gente usou a mesma madeira, que é a madeira de IP. E a gente fez esse projetinho aí, ó. Vasinho de tronquinho. Então, quem gostou, pessoal, deixa um like pra gente, compartilha o vídeo. E até o próximo vídeo, pessoal, se Deus quiser.